35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma, que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição. E minha alma se alegrará no Senhor, ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram, eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições, e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor, meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma, que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa,
e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição. E minha alma se alegrará no Senhor, ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram, eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor, meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma. Que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição. E minha alma se alegrará no Senhor, ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram, eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim,
Os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor, meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma. Que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição. E minha alma se alegrará no Senhor, ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica? Falsos testemunhos se levantaram. Eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento,
para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: ah, se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma. Que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe. Que ele caia naquela mesma destruição, e minha alma se alegrará no Senhor. Ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram. Eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições, e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor. Não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: ah, se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo.
luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma, que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição. E minha alma se alegrará no Senhor, ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram, eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições, e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor, meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. 35 Salmo de Davi. Pleiteia a minha causa, ó Senhor, com aqueles que lutam comigo. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Toma o escudo e o broquel, e levanta-te para o meu socorro. Saca também a lança, e impede o caminho contra aqueles que me perseguem. Diz para a minha alma: eu sou a tua salvação. Que eles sejam confundidos, e leva à vergonha aqueles que buscam a minha alma. Que sejam virados para trás, e levados à confusão aqueles que contra mim planejam a minha dor. Que eles sejam como palha diante do vento, e que o anjo do Senhor os afugente. Deixe seu caminho ser escuro e escorregadio, e deixe que o anjo do Senhor os persiga, porque sem causa eles esconderam para mim sua rede em uma cova, que sem causa eles cavaram para a minha alma. Que a destruição venha sobre ele de surpresa, e que a rede que ele escondeu o apanhe, que ele caia naquela mesma destruição.
e minha alma se alegrará no Senhor. Ela se regozijará em sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é forte demais para ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o prejudica. Falsos testemunhos se levantaram. Eles puseram na minha conta coisas que eu não conhecia. Eles me recompensaram com o mal no lugar do bem, para prejudicar a minha alma. Mas quanto a mim, quando eles estiveram enfermos, minha roupa foi pano de saco. Humilhei minha alma com jejum, e minha oração retornava ao meu próprio peito. Comportei-me como se ele tivesse sido meu amigo ou irmão. Eu me curvei pesadamente, como alguém que pranteia por sua mãe. Mas na minha adversidade eles se regozijaram e se reuniram. Sim, os miseráveis se reuniram contra mim, e eu não sabia disso. Eles me rasgavam e não cessavam. Com zombadores hipócritas em festas, eles ringiam sobre mim os seus dentes. Senhor, até quando tu assistirás a isso? Resgata a minha alma de suas destruições e o meu querido dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Eu te louvarei entre muitos povos. Não deixes que aqueles que são meus inimigos erradamente se regozijem sobre mim. Nem deixes que pisquem o olho os que me odeiam sem causa, porque eles não falam de paz, mas maquinam assuntos enganosos contra aqueles que estão quietos na terra. Sim, eles abriram sua boca amplamente contra mim e disseram: nosso olho viu isso. Isto tu viste, ó Senhor. Não fiques em silêncio, ó Senhor, não fiques longe de mim. Agita-te e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me, ó Senhor, meu Deus, de acordo com a tua justiça, e não deixes que eles se regozijem sobre mim. Não os deixes dizer em seus corações: se nós o tivéssemos. Não os deixes dizer: nós o engolimos. Que eles sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que se regozijam com a minha mágoa. Que eles se vistam de vergonha e desonra, os que se magnificam contra mim. Deixe eles gritarem de alegria, e sejam felizes aqueles que favorecem a minha justa causa. Sim, que eles digam continuamente: que o Senhor seja magnificado, porque tem prazer na prosperidade do seu servo, e minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia.